eu conversar uma coisa com vocês aqui rapidinho, que eu tava só olhando. Os meus amigos influenciadores, a Leido, o João, todo mundo velhinha, tudo fazendo um tal de um curso, ensinando como as pessoas conseguiam ganhar dinheiro na internet, ok. E aí eu só observando do lado de cá, e João me diz, aí João me manda esse áudio, presta atenção, viu, pra vocês não se embananarem, presta atenção. E eu do lado de cá, boto já o áudio do João, eu do lado de cá, digo, esse negócio não funciona. Aí fui lá descobrir e vi que a plataforma que eles estavam divulgando era o Hotmart. Eu digo, pronto, já é uma plataforma séria. Então assim, mas como é que eles vão ensinar o povo a ganhar dinheiro usando esse... Ok. Aí eu perguntei, a pessoa tem que ser influenciador pra... Não. Presta atenção. Eu vou colocar o áudio do João aqui, pra que vocês fazerem uma rendinha extra aí, já que tá funcionando pro povo. E o João, que não é influenciador, testou pra fazer, que ele é todo desse... O João é meu amigo que... A mulher do João é influenciadora, mas ele não é. Aí ele, pra ele botar as coisas pra mulher, ele começa a testar antes dele como pessoa física. E ele ganhou uma notinha, viu? Investindo nesse negócio. Deixa eu mostrar pra vocês o áudio pra vocês entenderem, depois eu explico com calma. Fica aí, não passa não. Hotmart é uma plataforma que vende cursos. Se você entrar aí, hotmart.com, tem 1 milhão de cursos lá. Curso de culinária, curso como podar cachorro, tem curso de tudo. Curso como capinar grama, curso de administrativo, curso jurídico, curso de... Entendeu? Tem todos os cursos de estética, de como fazer sobrancelha. Então... Eu acho que você até já divulgou algum curso desse. Então, quando você entra na Hotmart, você pode vender esses cursos. Então é isso que ela ensina, como você vender esses cursos e como ganhar dinheiro vendendo esses cursos, entendeu? Eu fiz, eu sempre vi o povo fazendo e ganhando dinheiro. O meu primo começou a ganhar dinheiro, aí ele ganhou 100 mil um mês. Eu disse, tá, mas será que isso não funciona? Aí foi quando eu mesmo comprei um curso, que não foi o dela, não foi o da Thaís. Eu comprei um outro curso de um outro rapaz, assisti as aulas todas e comecei a vender no Facebook. Por que vender pelo Facebook? Porque pelo Facebook você consegue monetizar os cursos. O que é monetizar? É panfletar, entendeu? Pra você entender. Eu consigo colocar para as pessoas divulgarem o meu curso pagando. Vamos supor que eu pague 100 reais para fazer uma panfletagem na orla. E com isso eu tenho um retorno que o povo vai comprar o curso, entendeu? Pronto, é o seguinte, vocês entenderam? Nesse curso ela ensina como você vende os outros cursos, como você ganha bastante dinheiro aí na internet e tá funcionando. Por isso que eu trouxe pra vocês. Fiquem analisando meus amigos tudo fazer e outros que não são influenciadores e que estão ganhando dinheiro, uma renda extra e outra ótima. Então ela vai ensinar de fato como investir nas coisas certas, como você ganhar dinheiro dentro desse universo aí. E outra coisa, presta atenção. Esse curso que ela vai ensinar custa R$197, você divide até 10 vezes. Então, na moral, na boinha, assim, vale a pena, entendeu? Pra quem não tá fazendo nada, pra quem quer uma oportunidade do emprego em casa, sabe? Usar suas próprias redes sociais, mesmo com 1000 pessoas, 400 pessoas, pra você começar a vender esses cursos e você lucrar em cima, vale a pena, entendeu? Nada, nada, tudo, tudo, pode ser uma nova profissão pra você, porque tá aí mudando a vida da galera e se você pega o jeito, só não acontece se você não quiser. Entende? Se você botar na cabeça, você flui, você ganha um dinheirão. Eu vou deixar o link aqui pra gente testar juntos e eu tenho certeza que vai funcionar, certo? E eu quero que vocês mandem pra mim, Carlinhos, tá funcionando, tô ganhando meu dinheiro, me manda os prints aqui, que diz que é automático, quando você começa a fazer, você começa, investe um pouquinho, o dinheiro volta maior, certo? Então a gente só vai saber se tentar. Arrasta aqui pra cima, ó. Vai na fé, se benze, bota pra quebrar, presta atenção, senta a bunda no lugar, assista o curso que é rápido e começa a ganhar seu dinheiro. Arraste pra cima, ó, cruzou os dedos, bota pra quebrar, quero ver todo mundo rico.